Gabriel tá ao vivo no Twitter, mas ele também vai pro Facebook depois. Ó, pro Facebook. Pro YouTube depois. Lógico que a gente dá uma enxugada, coloca só as partes mais importantes, porque esse aqui vai longe, né? Então aqui. Limpei. Agora, ontem, pra quem viu o tutorial, eu não tinha achado minha Beauty Blender. Agora eu achei. E eu vou usar ela pra fazer, pra passar a base. Mas antes eu vou passar um primer. O primer pro rosto é importante porque ele fecha os poros e dá uma nivelada, tanto em rugas finas, qualquer ondulação que você vai tendo assim na pele, você consegue tirar com o primer, tá? Ó, eu tô usando o Professional da Benefit. Ele é assim, ó. E é muito bom, você passa ele e em seguida você já sente a pele diferente. Eu vou usar aqui pra fazer a pele essa base aqui, que é na verdade é um BB Cream. Também é um tratamento. Deixa eu ver se eu tenho o nome dela aqui. Eu não lembro, mas tem lá no site. É da Misha Wrinkle Filler Cream. Tá? Aqui, ó. Então eu vou passar nas costas da mão. Esse aqui é bom pra galerinha um pouquinho mais velha, porque ele também preenche rugas finas. Ah, Pris, mas você tá falando muito de ruga. É, eu tenho quase 30 anos, gente. Você pode não ter, mas eu tenho. Então aqui, ó. A Beauty Blender, eu umedeço ela. Você pode fazer na torneira mesmo. Aí você aperta, tira o excesso. Como eu tô fazendo com o sprayzinho de água, ela não fica tão molhada, então eu não preciso apertar tanto, ela não sai tanto o excesso. Não tem tanto excesso, digo. Então aqui, ó. Vou colocar um pouquinho mais perto pra vocês verem a cobertura dessa base. Eu gosto bastante dela. Tá, ó. Tá vendo a diferença? Ó. A cobertura do BB Cream, como todo mundo sabe, é uma cobertura leve. Então, eu vou fazer. Vou passar mais uma vez, porque eu quero uma cobertura um pouquinho mais forte. E a gente vai trabalhar camada sobre camada para conseguir a cobertura que a gente quer. Não sei se vocês notaram, esse BB Cream, ele tem um creme junto com a base. Ele é de duas cores, ó. Não sei se dá pra ver. O creme é transparente. Então, quando você mistura aqui com a base, ele não dá um efeito prático sobre a cor da pele. Ele deve ser ele que trabalha nas rugas, né? É, eu já vi minha mãe falando aqui. Rugas finas, né? Porque quem tem ruga funda, que se dane. Não, mas ainda não tem uma maquiagem que cubra ruga funda. Mas tá perto, né? O povo tá fazendo clone. Daqui a pouco tá povoando a lua. Maquiagem que cobre ruga. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, a 2 tem um preto mais intenso aqui. E a paleta Naked 2. 2. Que eu gosto bastante. A minha preferida é a 1, essa aqui. Mas hoje eu vou usar essa aqui. Como base, eu vou usar um jumbo. Eu tenho esse jumbo aqui que é o da LA Colors. Mas pode usar aqueles da NYX, que o pessoal tá acostumado. Não tem problema, não. Vou passar na pálpebra móvel. Precisa? Olha. É legal, porque você precisa de alguma coisa que molhe antes pra você passar
a sombra preta para poder aderir bastante, ficar um visual bem preto, que é a ideia aqui. Então, esse aqui vai molhar bastante e quando a gente vier com a sombra, ela vai passar, ela vai grudar bastante. MAC 214, MAC, sei lá, como vocês quiserem chamar isso. Tá vendo? Já deu uma secada e tá bem intenso o preto. Primeiro eu apliquei assim, agora eu tô meio que puxando, ó, que é o que vai dar a intensidade. Você vai meio que esfregar a sombra preta nos seus olhos. E é isso que dá a intensidade. Mas antes eu grudo ela em toda a parte que tá úmida. Por que que eu não subi com o lápis? Porque essa parte já faz parte da parte. Nossa, porque essa parte já faz parte da parte que a gente vai esfumar. Então, se você colocar alguma coisa muito líquida embaixo, vai segurar essa sombra e não vamos conseguir esfumar. Pelo menos não como deve. Tem gente que faz com marrom. Esse esfumado aqui já coloca o marrom, que daí ele, digamos, fica mais fácil. Pode fazer como pode não fazer. O marrom opaco, tá? Nesse caso. Peguei um pincel mais redondinho para esfumar mesmo e vou passar nessa borda. Mas não é necessário não. Se você não tiver o marrom, vai sem o marrom. Esfuma. O negócio é esfumar. Dá uma limpada no pincel. Tá vendo? A parte mais escura fica em cima da pálpebra móvel. E quando você abre o olho, ela vai sumindo num degradê. Tá vendo? Agora eu vou passar um lápis preto na parte de baixo. Eu tô usando em todos os últimos tutoriais esse lápis aqui, que é o da Urban Decay 24/7. Ele é bom porque ele não borra, tá? Pode borrar um pouquinho pra baixo, porque a gente vai dar uma esfumada nisso com o marrom. Aí eu vou pegar um pincelzinho menor, mais redondinho, e vai esfumar com o marrom, que pode ser tanto o marrom que você usou pra esfumar essa parte de cima. Mas eu gosto, ó, da paleta Naked 1 mesmo. Esse aqui, que é o terceiro, ó. Que ele é um pouco mais intenso e tem um leve brilho. Eu acho que é bem legal pra isso aqui. Por mais de longe, pra vocês terem noção do que tá acontecendo. Tá, ó. Agora, se você achar que tá mais carregado do que você quer, eu gosto assim. Porém, se você achar, você pode pegar o pincel de esfumar, limpo, limpa ele e vem passando aqui, ó. Isso aqui você esfuma até quanto você quiser, pra ficar o máximo de suave que você quiser. Mas lógico, a gente tá usando uma maquiagem preta. A intenção, desde o começo, era marcar mesmo. Não era ficar levinho, levinho não, tá? Bom, não é muita gente que conhece o Lash Extender. E deveria, porque é a oitava maravilha do mundo. Ou já é a nona, não sei. O Lash Extender. E eu tenho o rímel do Lash Extender também, mas não precisa. Qualquer rímel faz isso.
E ele deixa os seus cílios do tamanho que você quiser. Ó, eu tô colocando de lado pra você ver bem o tamanho dos meus cílios. Tá vendo? São pequenininhos. Pode passar uma camadinha legal de rímel. Passa na parte de cima. Porque o Lash Extender não vai pela parte de cima, tá? É só de baixo pra cima, não de cima pra baixo. Ó, com rímel, tá? Apesar que esse rímel já tá meio seco, mas tudo bem. Depois eu vejo se eu pego o outro aqui pra próxima aplicação. Ó, agora eu tô passando o Lash Extender, tá? Ele é um pozinho. Isso aqui é uma opção aos cílios postiços, porque você pode ficar com o tamanho de cílios que você bem entender. Sem a preocupação de descolar, de cola boa, de qual cílios colocar, são os seus cílios maiores. Ó, agora eu tô passando o rímel. Olha de lado. Agora, Lash Extender. Você vai passar quantas camadas de Lash Extender você quiser pra ficar do tamanho que você quiser. Quanto mais camada, maior vai ficando. Olha aí de lado, tá vendo? Eu ainda tô passando o rímel. Esse rímel tá meio duro. Quanto mais líquido o rímel for, melhor. Daí dá pra ver melhor o tamanho. Se você fizer tudo isso com o rímel à prova d'água, ele vai durar mais. Obviamente. Olha aí, olha o tamanho. Vamos lá. Só mais uma com esse rímel novo aqui. Agora, como a gente fez toda essa confusão de preto, a gente dá mais uma mexida na pele. Deixa eu ver aqui, ó. Agora eu vou passar um corretivo nessa parte de baixo, antes de passar mais base. Que não é a base que eu tô usando, é aquele creminho. É o BB Cream Wrinkle Filler. Que é... Ele tem uma cobertura mais leve, mas que é muito bom. Esse aqui que eu vou usar, ainda não usei ele, vou testar agora. Veio na Glossy Box. Vamos ver. É o B-Side. Ele sai assim, ó. Tá vendo? É interessante. Vamos ver. Ó, parece interessante. Vamos ver o resultado final. Cadê a minha Beauty Blender? Rápido. Ai, gente, eu perco as coisas. Aqui, achei. Ó, o esquema da Beauty Blender sempre é você manter ela molhada, tá? Úmida, digo. É isso que vai dar todo o acabamento e a razão de ser da Beauty Blender. Bonzinho. O concealer. Agora, importante, gente. É, sempre que você for fazer maquiagem, principalmente, ó, por aqui sempre fica vermelho em mim. Pode ficar escuro, pode ficar vermelho. Aqui também geralmente é escuro. Então, ó, corretivo. Sempre, sempre, sempre. Aqui, aqui. Fora
aos lugares normais e tal. Eu gosto de passar o corretivo depois da base. Apesar que eu vou passar agora de novo a base por cima disso tudo aqui. Mas eu gosto de passar depois da base, porque a base já te diz tudo que sobrar é o que você vai corrigir. Você não precisa colocar corretivo onde não tem. Ó, onde não tem não, onde não precisa, tá? Que vale. Então aqui tô passando, eu já tinha feito a pele, pra quem chegou agora. Só que a gente tá mexendo com preto. Então, o preto você nunca termina a pele antes de terminar o olho. Tem que terminar primeiro o olho, depois voltar na pele. Ou fazer desde o começo, ou só dar um retoque. Com BB Cream. Lembrando que a gente tá ao vivo na Twitchcam, mas que esse vídeo vai pro YouTube. Então depois você pode conferir ele lá no nosso canal. Pra quem viu o tutorial de ontem, viu que eu tô usando... eu tô usando uma sombra mais... um marrom mais avermelhado por conta da cor do meu cabelo. Mas se você é morena ou se você é loira que não joga pro ruivo, cuidado com o marrom avermelhado, tá? Marrom avermelhado na sobrancelha fica feio. Nessa paleta de sobrancelha, esse aqui, ó, levemente avermelhado, mas ele ainda dá pra loiras, tá? E esse aqui, que é o que geralmente eu uso. Eu vou usar ele mesmo. Hoje eu não vou usar avermelhado, não. Marco. E puxo. Vou aproximar mais. Aqui. Eu prefiro do que com lápis, apesar que eu tô com um lápis aqui, próprio pra sobrancelha, da NYX, que eu tô gostando muito, muito, muito. É um lápis que tem duas pontas, assim, uma pra iluminar embaixo da sobrancelha e outra pra fazer a própria sobrancelha. Ó, uma tá com uma pontinha, outra não. Mas eu gostei da pontinha, então vou puxar uma pontinha nessa aqui também. Tá? Aqui, ó. Sobrancelha feita. Vamos iluminar a sobrancelha agora. Eu acho que eu vou usar esse próprio branquinho aqui, ó. Da paleta de sobrancelhas. A maioria das coisas que eu uso aqui, gente, obviamente tem lá no site, tá? Não é tudo que tem, mas 80% das coisas são do site. Mas também não é porque não é do site que eu não vou usar, né? Se é bom, eu uso. E se é ruim também, eu uso pra demonstrar e depois não uso mais. Aqui. Esse BB Cream não tem o toque seco, então a gente precisa passar um pó pra finalizar. Dependendo do BB Cream, tem o toque seco, como aquele pretinho que eu gosto,
Eu costumo dizer que é o meu favorito. Não sei onde é que ele tá. Passar um pó aqui. Avon mesmo. Pincel de pó. Pra matizar tudo. Eu tô com o pincel MAC 136. Juro que eu tô. Mesmo quando não foca, eu tô falando a verdade. Dá pra gente passar um pouco de contorno. Vamos fazer o contorno? Acho que dá pra fazer, ó. Com a própria paleta de sobrancelha, a gente faz o contorno. Cor mais escura, um pincel assim e aqui, ó. Tá? Aqui, aqui. E agora a gente vai esfumar. Aqui, arrebitar. Aqui é um contorno bom pra se fazer. Que é nada mais é do que a própria sombra da boca, tá? E esse aqui a gente esfuma de novo. Que daí a gente fica com contorno. Mas não é pra parecer que, né, estamos rabiscando o rosto. Tá? E pra finalizar, um batom. Deixa eu ver onde é que estão meus batons, que eu esqueci. Ah, estão aqui. Na verdade, eu tenho um batom espalhado pelo mundo inteiro aqui na casa. Eu vou usar e vou de vermelho. É até o critério o que você quer de batom, tá? Você pode usar tanto um batom clarinho, deixar a atenção toda pro olho, ou um batom vermelho. É isso aí. Dúvidas, sugestões, vocês têm o meu e-mail lá pelo site. Tem o canal, tem tudo mais, é só me gritar, certo? E a gente sempre vai fazer esses vídeos ao vivo. E então fiquem ligados no Twitter, no Facebook, porque a gente vai divulgar por lá, tá? Qualquer dúvida, já sabem, me gritem. E é isso aí, gente. Espero que tenham gostado, tá? Beijo pra vocês. Tchau.